ontem jogou aqui no Bruno José Daniel. De um lado a equipe do Renova e do outro do Colégio Árbios. O Renova que está representando a Argentina, o Colégio Árbios representando a Alemanha. Vamos passar rapidinho aqui a equipe do Renova. O Giovanni é o goleiro, camisa número 1. João Vitor, o JV, camisa 3. Luigi, 5. O Henrique, conhecido como Zadok, camisa número 6. O Freitas é o 9. O Henrique é o camisa número 10. Tem também o Gui, o 11. O 13 é o Gustavo, o Vitor, camisa 14, o Rafinha é o camisa número 15, o 17 é o Kevin, o B, o Benício, que é o famoso B, é o 19, Iago com temos dois 19 aqui, o Benício deve ser o 18 e o Iago então o 19 e a Adriana é a camisa de número 20. Este então é a equipe do Renova, que representa a Argentina. Do outro lado, neste momento aí um arremesso lateral para a equipe do Colégio Árbios. Vamos ver este ataque, já já eu passo a equipe do Colégio Árbios e vem a equipe do Colégio Árbios tentando o primeiro ataque. Tira ali a zaga do Renova novamente. Vamos passar então rapidinho o Colégio Árbios, representando a Alemanha. Leonardo é o goleiro número 1, o camisa número 13 é o Bruno Reis, 4 é o Gabi, o 5 é o 7 Lucão, 8 para o Gu, 9 para o Mu, 10 para o Gustavinho, 11 para o Correria, o 12 é para o JF, o João Francisco, o 13 é o Daniel, o 15 é o Giovanni, o 16 é o Pedrinho e o 20 é o Gui. Este então o time do Colégio Árbios, os dois times escalados aqui na TV Aramaçã, e que jogaço, hein? Os times que representam as seleções da Copa do Mundo, Alemanha e Argentina, Argentina e Alemanha, que jogaço de bola. Vamos ver como vai ser este sub-9, o Dente de Leite, aqui na TV Aramaçã. Estamos aqui no estádio Bruno José Daniel, neste sábado 21 de abril, feriado de Tiradentes. Um sábado de muito sol, nenhuma nuvem no céu, lindo a cidade de Santo André. Vem então a equipe do Renova, representando a Argentina. Achotou ali o camisa número 14, o Vitor. Recebeu a falta, primeira falta do jogo, em cima do time do Colégio Árbios. Estava ali, era o Gustavinho, camisa número 10. Vem tentar aí o primeiro ataque, o Gustavinho vai para a cobrança de falta. O camisa 11, o Correria, está aqui no lado esquerdo pedindo a bola. Tirou ali a zaga da equipe do Renova, era o camisa 9, o Freitas. Arremesso lateral para a equipe do Colégio Árbios. A bola sobrou nos pés do camisa número 9, o Freitas. Ele tentou ligar o contra-ataque, mas a bola saiu. Novo arremesso lateral. Dá um chutão pra frente o jogador da equipe do Colégio Árbios. Tira a zaga do Renova. Tentou o primeiro chute. Defendeu ali o Giovanni, camisa número 1. Estava esperto o arqueiro da equipe do Renova. Tentou já ligar ali o contra-ataque. Mandou a bola para o camisa 10, o Henrique. O jogador da equipe do Colégio Árbios evita a saída de bola. Todo mundo na bola. Ninguém ainda conseguiu uma chance efetiva de gol. Vem a equipe do Colégio Árbios tentando o primeiro ataque. Chegou junto ali o número 14, o Vitor, da equipe do Renova, representando a Argentina. Tira a zaga. Feia, vem pelo lado esquerdo do ataque, a equipe do Renova, pode ser o primeiro ataque, quem sabe o primeiro gol, vem pelo lado esquerdo, camisa número 11, o Correria tentou o cruzamento, perdeu! Quem estava na jogada era o Mu, o Murilo, um lindo cruzamento do Correria, o camisa 11, uma linda jogada pelo lado esquerdo, aí ele fez o cruzamento, colocou a bola na cabeça do Mu, e o Mu perdeu a primeira oportunidade do Colégio Árbios. Chega firme o Colégio Árbios neste começo de jogo. Vem novamente o Colégio Árbios, primeiro escanteio anotado, lado direito do ataque do time que representa a Alemanha. Chega lá para a cobrança de escanteio, camisa 10, o Gustavinho. Na verdade é o 7, é o Lucão. O Lucão que é do lado direito do ataque do Colégio Árbios. Ele arruma a bola. É com a perna direita tentar o cruzamento. Faz o cruzamento, o Lucão tira ali a zaga da equipe do Renova. O Vitor estava ali, o número 14. Tenta sair jogando a equipe do Renova. Vai sair, não, evitou. Saiu uma linda jogada, agora sim, agora a bola saiu. Ele tentou uma jogada individual ali, o camisa número 9, o Murilo.
Ele quer que chame ele de Mu. Vamos chamar ele de Mu, então. É o Mu, camisa número 9 da equipe do Colégio Arbus. Tira ali a zaga do time que representa a Alemanha. Vem novamente o Colégio Arbus. Desta vez com o Lucão. O Lucão, camisa 7, já deu para perceber que ele é o habilidoso que fica pelo lado direito. Gingou para um lado, gingou para o outro e chegou firme a Adriana lá. Olha a Adriana aí, ó. Camisa número 20, a Adriana chegou firme e não deixou o Lucão ciscar, não. Brigam ali o camisa número 8, o Gu, do Colégio Arbus, junto com o 9, o Freitas, da Argentina. O Gu tentou o cruzamento, sobrou ali para o Henrique do Renova, ele já ligou o contra-ataque, mas não consegue. O Renova rouba a bola, vem o camisa de número 9, o Mu. Quem sabe o arremate, o Mu tentou, veio 3 marcadores e conseguiu roubar a bola do Mu. A bola sobrou novamente do camisa, bate pro gol, Mu, bate pro gol, Mu. A bola passou à esquerda do goleiro Giovani. Uma boa jogada do Mu, tinham 3 marcadores com ele. Ele conseguiu jogar a bola para a direita, perna boa. Um arremate de fora da área, a bola passou à esquerda do goleiro da equipe do Renova. E o tiro de meta foi errado, sobrou pro Mu. Agora sim, agora ele bateu pro gol, tá lá. Gol! É do Colégio Arbus. Número 11, Correria, o nome dele. O goleiro Giovani bateu mal o tiro de meta. A bola sobrou nos pés do Correria, ele não quis saber. Deu um chutaço para dentro da rede, estufou as redes do goleiro Giovani. 1-0 no placar para o Colégio Arbus. Correria, o Arthur Hurtado, Correria é o nome do gol. Arremesso lateral anotado para a equipe da Renova. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã. Oferecimento Colégio Arbus, Colégio Singular, Coop e Gráfica Franquim. O Renova ainda não teve nenhuma chance de gol, hein? Colégio Arbus não deixando a equipe do Renova respirar. Olha, vem novamente o Colégio Arbus, o Giovani ali estava firme dessa vez, não deixou a bola escapar. Giovani já liga lá para o lado esquerdo, está ali o camisa de número 9, o Freitas. O Freitas tocou para o jogador da equipe do Renova, perde novamente a equipe que representa a Argentina. Vem o Colégio Arbus, solta a bola para o Gu. O Gu sai do primeiro, o camisa 8 é liso, ele pode cruzar, tem 2 marcadores, cruzou, olha o Giovani, não quis saber, o goleirão da equipe do Renova chegou chutando tudo. A bola ainda sobra nos pés do jogador da equipe do Colégio Arbus, vai fazer o cruzamento, a Adriana não conseguiu tirar, vem o camisa de número 9, o Mu é habilidoso, o Mu sabe o que faz com a bola. Vem a Adriana, olha a Adriana, tirou dali a Adriana, camisa número 20. Vem novamente a equipe do Colégio Arbus a fazer para fora. Perde uma grande oportunidade. O camisa de número 15 era o Giovani. Uma linda chegada do Colégio Arbus. O Mu tentou o arremate de fora da área, o Giovani, o goleiro, espalmou e a bola sobrou nos pés do outro Giovani, o atacante. E aí o atacante bateu para fora. Falta anotada no campo de defesa para a equipe do Renova. A equipe do Renova não conseguiu ainda chegar no gol do Leonardo. A Adriana tentou tirar dali, Giovani defendeu num arremate ali de fora da área. Quem estava ali era o Mu. Um belo chute do camisa número 9. Escanteio lado direito do ataque da equipe do Colégio Arbus, camisa 7, Lucão na bola. Sempre ele o cara das bolas paradas. Ele toca para o Correria, o Correria volta para ele. O Lucão, linha de fundo, invadiu a área, tentou bater para o gol dali mesmo. O Giovani estava esperto, mandou a bola para a linha de fundo, novo escanteio. Escanteio, mesmo lado, mesmo cobrador, é o camisa 7 que vai Lucão na bola. 1-0, vence a equipe do Colégio Arbus. Lucão vai cruzar a bola na área, tira a Adriana passou dela. A bola sobrou nos pés do Rafinha. O Rafinha tenta puxar o primeiro contra-ataque. Pode ser a primeira chance do time do Renova. Chega firme ali o camisa 11, o Correria, voltando para marcar o Correria. Arremesso lateral marcado para a equipe que representa a Argentina, é o Renova.
Este é o campeonato do Clube Atlético Aramaçã, é a TV Aramaçã transmitindo para você. Vai ganhar um arremesso lateral, renova, não evitou a saída. Evitou a saída de bola e ganhou o tiro de meta. Foi esperto agora o jogador da equipe do Colégio Arbos. Ganhou o tiro de meta. Sempre é bom lembrar que esta é uma rodada especial, solidária, uma parceria do Clube Atlético Aramaçã junto com a Prefeitura de Santo André. Todo mundo que vem assistir está trazendo um agasalho. Amanhã vamos ter o número aí dos agasalhos que foram recolhidos. Uma ação solidária, uma ação pensada no próximo do Clube Atlético Aramaçã junto com a Prefeitura de Santo André. Vem a equipe do Colégio Arbos. Pode fazer o segundo, Giovanni Tavanella. A batida do JF do camisa 12 saiu fraca, o Giovanni estava bem nela. Vem a equipe do Renova. Está lá o camisa de número 7. O jogador do Renova vem nela, é o B, o Benício. O Renova fez o gol, a torcida comemorou, mas o jogo já tinha paralisado antes. O juizão não aceitou não, para delírio da torcida, dos jogadores. É porque um jogador do Renova está, me parece ser um jogador do Colégio Arbos. Foi uma dividida um pouco feia. E aí o jogador do Renova não ouviu o apito do árbitro. Continuou a jogada, fez o gol. A torcida comemorou, mas não valeu. Não valeu porque o jogo já estava paralisado. Estamos aí com quase 9 minutos deste primeiro tempo. É sempre bom lembrar que os dois primeiros tempos são de 15 minutos. O último tempo, o terceiro tempo, é apenas de 10 minutos. Então temos 3 tempos. 2 de 15 minutos e um apenas de 10 minutos. Jogador ainda da equipe do Colégio Arbos estava recebendo atendimento. Mas tudo certo, falta marcada no campo de defesa. Esta aqui é a categoria Dente de Leite, é o Sub-9. TV Aramaçã transmitindo para você todas as emoções aí do Dente de Leite 2018. Toca a bola a equipe do Colégio Arbos. Tenta evitar ali a saída o Mu. O Mu dominou ela, tentou o cruzamento. A bola sai pela linha de fundo. Sem problemas algum para o goleiro Giovanni. O Colégio Arbos vence o jogo 1-0. Gol anotado pelo Correria. Tiro de meta para a equipe do Renova. Sábado 21 de abril, feriado de Tiradentes, um lindo sábado aqui na cidade de Santo André, estádio Bruno José Daniel. Erra o tiro de meta, o jogador da equipe do Renova pediu falta ali, o camisa 7, o Lucão, o juizão não deu nada. Agora sim, agora uma falta marcada, novamente sente o jogador do Colégio Arbos. O médico ali da partida novamente entra para atender o jogador. E tá muito quente, né? Mesmo com pouco tempo, realmente tá muito quente. Os jogadores ali já vão beber uma água, porque realmente o calor que faz aqui em Santo André hoje é um absurdo. Muito calor, muito quente mesmo. Um lindo sábado, um lindo dia aqui no Bruno José Daniel. Um grande estádio de grandes histórias do Esporte Clube Santo André. TV Aramaçã, a TV que já nasceu campeã. Oferecimento Grupo Fera, McDonald's, Pantera Imóveis, Renova Farma e Transtevere Cidadania Italiana. Um jogador ali do Colégio Arbos já está recuperado, já se levantou. Muita gente assistindo, hein? É muito legal, a família vindo ao estádio, vendo seu filho, seu sobrinho. Muito bacana, a família toda tá a gente acompanhando. E esse é só o começo, hein, gente? É só o começo, esse é só o Sub-9, o Dente Direito. Ainda vamos ser o Sub-11, o Sub-13, tem amanhã também. Tem o Sub-15 amanhã, tem o Fraldinho amanhã. Tem muita emoção neste final de semana, é muito futebol para você aqui na TV Aramaçã. Vem a equipe do Colégio Arbos. Perdeu a bola, o Renova tenta ali brigar, o B está ali, o Benício, arremesso lateral para o Colégio Arbos. Arremesso lateral para o Colégio Arbos, ali perto do campo de defesa. Estamos chegando aí quase aos 12 minutos, vamos até os 15 minutos neste primeiro tempo. O Colégio Arbos vence pelo placar de 1-0. Todo mundo ali na bola, uma confusão tremenda.
chuta daqui, chuta dali, vamos ver quem sai com ela. O Colégio Árbios dominou a bola. Aí sim, aí sobrou pro Colégio Árbios. Vem o camisa de número 9. Vem o Mu. O Mu tentou. Olha, vai sair o gol. Vai sair o segundo gol. O Mu não chegou na bola. O camisa 8, o Gu, ele foi até parceiro, porque ele poderia bater pro gol, mas ele tentou o passe. Ele tentou falar, faz, Mu, mas aí o Mu chegou um pouquinho atrasado. O passe não foi também daqueles. Novamente erra o tiro de meta o Giovani. Vem o camisa de número 7, o Lucão. Vai fazer um golaço, o Lucão bateu para fora. Ele fez uma linda jogada, passou o pé por cima da bola, passou para um lado, passou para o outro, mas no arremate não pegou bem nela. Acabou o primeiro tempo. Ou não? É isso aí. Fim deste primeiro tempo. O juizão ali se juntou ali com outro árbitro. Um pouquinho antes do que estava previsto. Até porque estava muito calor, né? Muito calor. Então, fim deste primeiro tempo. 1 a 0 para o Colégio Árbios. Correria anotou o único gol da partida. TV Aramaçã. A TV que já nasceu campeã.